Gabinete Salgado, estou na paróquia Rainha dos Apóstolos desde 1945. Eu trabalho na Pastoral da Alfabetização desde março de 1903. Junto com a Dona Benedita, ela me convidou para ajudar e ela se foi, infelizmente, no reino da glória com Deus, e eu fiquei para substituí-la. Nos tempos de pandemia, eu estou ficando em casa, assistindo às missas pelo Facebook e evitando sair o mínimo, para evitar o contágio. Olha, eu estou aguardando as autoridades, assim que as autoridades decidirem que as escolas municipais e estaduais voltem ao normal, eu, com a graça de Deus Todo-Poderoso, da Rainha dos Apóstolos, voltarei. A nossa comunidade é uma comunidade maravilhosa. Entrego toda a nossa comunidade em nome de Deus, que será dirigida pelo Divino Espírito Santo. E tenho a agradecer a Deus tudo que Deus me dá, principalmente com a minha idade de 86 anos e tenho a saúde que Deus me dando. E eu quero agradecer a Deus por tudo.